Trouxe camisinha, né? Sempre. Ai, que garoto prevenido. É claro. Mas tem outras formas de prevenir da AIDS. Como você sabe? Se liga. Semana passada fui dar um rolê com meu primo e o moleque me disse. Ontem à noite saí com carinho e pá, mas não usei camisinha. Fiquei boladão. Mas aí eu fui no médico e ele me passou a PEP. E já tô tomando a parada. PEP? É, medicação pós-exposição. Você tem que tomar até 72 horas após a transa. Porque aí você impede a infecção do HIV, sacou? Já é um tipo de tratamento. Voltando. Meu primo ligou pro carinha e o carinha disse: caraca, mano, verdade. Eu vou no posto de saúde fazer o teste de AIDS, tá ligado? Lá no posto, ele conheceu uma mina que tá grávida e ela mandou real pra ele. Se liga, quando eu engravidei, já comecei logo o pré-natal e fiz o teste de HIV. Se eu tivesse, já começava a tratar pro moleque não pegar, sacou? Eu não tinha pensado em prevenção dessa forma. Pera, que tem mais. A mina contou pro carinha, que contou pro meu primo, que contou pra mim, que ela conhece um casal onde um deles tem HIV e o outro não. E o cara que tem, tipo... Bom, com o tratamento, a contagem de vírus fica tão baixa que reduz muito a chance de eu passar HIV pra você. Mas ó, camisinha sempre, pra prevenir contra outras DSTs, tá ligado? Da hora isso. Ah, prevenção tem várias. Mas agora é só eu, você e a mais simples delas. A camisinha. Sempre.